Estamos aqui de volta, aproveitando para fazer o primeiro passeio depois de mais de 4 meses nessa quarentena que todo mundo foi obrigado a fazer. Agora estamos podendo passear, estamos num parque lindo, num município aqui perto de Toronto, tem 100 quilômetros de Toronto, Tecumseh, nome é esse mesmo. Daqui a pouco nós vamos começar a bater papo sobre o Antigo Egito, os possíveis contatos com os ETs e os reptilianos, a turma que tem gente que gosta e tem gente que não quer nem ouvir falar, mas eles estiveram presentes, sim, na história do Antigo Egito, na história dos hindus e em outros lugares do nosso planeta. Daqui a pouco nós vamos bater um papo sobre isso. Até já! Bom, já estou de volta. Eu estava em Tottenham. Fica uns 100 quilômetros daqui, é um lugar muito bonito. É uma cidadezinha pequena, como todas as cidadezinhas pequenas do Canadá, elas são muito graciosas. E como nós já estamos liberados para viajar, já estamos na fase 3, sempre respeitando as leis, é claro. Né? Tem todos os lugares que nós vamos entrar, tem que entrar de máscara, etc. Manter o afastamento social. Mesmo nos parques, manter o afastamento social. Os campings estão funcionando. Trailers já estão indo para os seus campos preferidos, então a vida está voltando para esse novo normal. Eu tive que voltar para Toronto, mas minha esposa ficou lá com a minha enteada e meu neto, que não é nada o neto mais lindo desse lado da galáxia, não tenha dúvida nenhuma. Ele é muito bonito. Então ela ficou por lá. Em breve nós vamos fazer uma live juntos. Temos muita coisa ainda pela frente para produzir nessa área. Ela ficou muito feliz com a primeira live que participou. Uma observação. Eu recebi muitos elogios pela live. Foi muito bom. Muito obrigado a todos vocês. Foi fantástico. Não tinha a menor ideia que ficaria assim tão bom. Algumas críticas, evidente. Ninguém é perfeito. Mas respondendo uma crítica específica de uma menina, não preciso dizer o nome, disse que faltava ela naturalidade para falar. É claro. É bom lembrar que ela não é brasileira. Ela é holandesa. A primeira língua dela, a língua mãe, é a língua holandesa. A segunda é o inglês, ela vive há 20 anos aqui no Canadá. E a terceira é o português, que ela fala muito bem, melhor do que eu. E isso nunca vai permitir que ela fale como um carioca, como um paulista, um mineiro. Jamais ela vai falar, qual é, meu chapa, e qual é. Não dá, ela não vai falar assim nunca, não tem como. Não faz parte da sua natureza. Mas ela se esforça, né? E não consegue entender, inclusive, piada de carioca, fica olhando assim com aquela cara de coelho assustado sem entender porque são estilos diferentes de interpretação. A mesma coisa é tentar falar uma piada para um canadense aqui, uma piada típica do Brasil, ele não vai entender, porque não existe isso no comportamento deles. Então é isso aí, aos poucos nós vamos chegando lá, aperfeiçoando a cada vídeo. Tem muito assunto pela frente. Hoje nós vamos começar a falar sobre o Antigo Egito de novo, voltando à Irmandade da Serpente. Vou fazer uma longa introdução para poder criar a base para os assuntos que vêm a seguir, que é a da existência da Irmandade da Serpente, que ela foi sendo modificada ao longo dos milhares de anos, e ela está aí presente em tudo que está acontecendo agora, nesse exato momento. Nós temos sobre a influência dela. Vamos, então, começar por aí. Bom, então vamos à introdução, a longa introdução, como eu falei. Vamos começar por aqui. Uma definição de sabedoria. Como é que você pode comprar ou vender o céu? Não possuímos o frescor do ar ou o brilho da água. Então como é que você pode comprá-los de nós? Cada parte da terra é sagrada para o meu povo. Sagrada em sua memória e experiência. Sabemos que o homem branco não entende nossos costumes. Ele é um estranho que vem à noite e tira da terra tudo o que precisa. A terra não é sua amiga, mas sua inimiga. E quando ele a conquista, ele segue em frente. Ele sequestra a terra dos seus filhos. Seu apetite vai devorar a terra e deixar para trás um deserto.
Se as feras se fossem, morreríamos de uma grande solidão do espírito, pois tudo o que acontecer à terra acontecerá aos filhos da terra. Chef Seattle, 1854. Ele era um chefe da tribo de Seattle. Você vê, 1854. E nada mudou, só piorou. Então nós vamos ver, lembre-se, quem você é. Gente, vai lá. Qual é a nossa origem? O que é que nós estamos fazendo aqui nesse planeta e para quê? Esse é um tema longo e muito longo, e essa é a história de uma conspiração muito antiga para controlar a raça humana, controlar todo o nosso planeta. Pode parecer fantástico para você nesse estágio? Pode. Nós estamos nesse estágio, que todo mundo inteiro está virado de cabeça para baixo. Nós estamos passando por aquilo que só os filmes de ficção científica falavam, e os livros, os conspiranoicos. Nós já estamos nessa fase. Nós temos falado sempre nesse tema ao longo de vários vídeos e vários outros canais têm tocado nesse tema, de uma forma direta, indireta, mas é um assunto do momento. E isso já tem sido falado há dezenas de anos. Já se fala que esse estágio iria acontecer um dia. O que vemos é muito real e afeta nossas vidas todos os dias agora. E, no entanto, é uma conspiração que podemos e possivelmente poderemos desmantelar. No cerne desse ataque à liberdade humana está o desejo sempre, sempre teve esse desejo ao longo de toda a nossa história, de ocultar de nós o conhecimento das realidades espirituais e do nosso verdadeiro eu e a compreensão do nosso lugar nessa maravilhosa teia da vida, que eu também acho maravilhosa, que nós chamamos de criação ou a dança cósmica. Tudo isso é muito maravilhoso, é só olhar em volta, tem muita coisa fantástica e bonita para se ver. Eu vejo no sorriso de um neto, na flor, nas árvores, nos passarinhos, na própria dinâmica da vida. Na música, nas artes, mas no funk não. Não. Minha música para mim é jazz, blues, rock, clássico. Né? Um bom samba brasileiro, da antiga. Chico Buarque, Caetano, Gal Costa, Pixinguinha. Pagode para mim só até o Almir Neto, Zeca Pagodinho. Dali para frente, não. Então é isso. Existe uma beleza em todas as coisas. Também podemos olhar sempre algo de belo para olhar. E nós já ouvimos as explicações sobre a natureza eterna da nossa consciência e de como nós estamos todos numa jornada infinita de evolução através da experiência que nós vamos vivendo. Se essas informações são novas aí para você, vamos lá começar do zero então de novo. Os manipuladores, ou os arcontes, ou como vocês queiram chamar essa turma, ET, interdimensional, seja lá o que for, essa turma, eles sabem que nós estamos falando sobre isso. Eles sabem e querem impedir. Eles não querem que você saiba que o verdadeiro nós não é esse corpo físico aqui. Nós estamos vendo aqui essa casca de carne. Eles não querem que você saiba que isso é apenas um veículo, que nós habitamos por uma única vida física nesse planeta, apenas uma vez. Na única vida física. Depois, não sabemos, só podemos especular. O eterno nós, é a nossa consciência, o nosso espírito, a nossa mente, naquele momento que nós chamamos de morte, né, erroneamente de morte, é nada mais, nada menos do que uma passagem. Apenas uma transição dimensional. Né? Esse veículo, nós sabemos que esse corpo físico, esse veículo que habitamos, ele vai ficar aqui, vai virar elétron, vai virar energia, vai virar adubo, poeira. Mas a parte mais importante vai. No momento da nossa morte, nossa mente eterna, o pensamento, esse sentimento de nós, a minha personalidade, deixa o corpo e segue em frente para continuar sua evolução em outro lugar. É isso que acontece na chamada experiência de quase-morte. Muita gente já teve, eu inclusive já tive. Milhares de pessoas descrevem a sensação de deixar o corpo durante os ataques cardíacos ou acidentes, e contam sempre a história básica de olhar seus corpos físicos lá na cama do hospital, enquanto os médicos tentam reanimá-los. Então, essa é a nossa personalidade, a nossa mente, a nossa alma, como queiram chamar, olhando para baixo. Eles dizem, né, todos os testemunhos falam que não fazia mais parte daquele corpo físico, então, de repente, eles se descobrem olhando através dos seus olhos novamente e voltam para o corpo. Não era a hora. Tem um mecanismo que determina qual é a hora. Não era a hora da ruptura do cordão de prata, como está escrito na Bíblia, né? Do nosso cordão energético, quando ele é rompido, nós vamos embora.
Então, isso tudo que acontece com as pessoas quando morrem, a sua consciência deixa o corpo, a nossa forma física tem uma vida finita e nossas mentes vivem para sempre. Então, é mais ou menos como um astronauta, né, indo para um outro planeta, na Lua, por exemplo. Ele vai numa casca, ele vai dentro de um escafandro. Se ele tirar, ele morre congelado imediatamente, não tem oxigênio. Então, ele sai e vive a vida dele na Lua, com aquela casca, com aquele corpo, né? Ele veste uma camada externa para experimentar um outro planeta. Então, durante nossa vida física, nossas mentes habitam essa concha física que chamamos corpo, e a consciência e a energia são uma só, tudo a mesma coisa. Tudo que existe, toda a criação, é a mesma energia e consciência em diferentes estados de ser. A diferença entre tudo é o seu nível de consciência, evolução, compreensão, percepção, a velocidade que essa energia está vibrando, a sua frequência. Quanto mais rápido a vibração, maior será a evolução. Uma única substância pode ser muitas coisas, né? Nós vemos a água, nuvem e gelo. A água congelada, vapor, e, né, vemos ela sublimar. Então nós temos a água líquida. É assim que funciona. Tudo depende da vibração. Os elétrons vibram, tudo vibra na natureza. Uma única substância pode ser várias coisas ao mesmo tempo. Então nós vamos ver aí que a consciência energética é tudo, né? A força que nós chamamos de Deus não é aquele senhor barbudo, malvado, que quer queimar todo mundo no inferno sentado em um trono dourado. O que temos é a consciência única, que é a criação, né? Que pode ser, como os índios chamam, eu gosto muito, o grande espírito que habita a todos. O grande espírito Ankatanka, que habita desde a água do rio, ao urso, ao bisão, ao meu irmão, a árvore, a tudo. É o grande espírito que habita a todos nós. Chuva, tudo isso. Todos nós somos gotículas desse mesmo oceano de consciência. Quer dizer, você e eu sou você, você é eu, nós estamos todos interligados. Existe uma trama. Quem olha as fotografias do nosso universo, fotografando, já foi feito por satélite e várias simulações, você vê o nosso sistema solar, depois vai vendo a galáxia, depois vai vendo milhões de galáxias, trilhões de galáxias, a Via Láctea, tudo isso depois no final fica como se fosse uma rede, tudo interligado. É assim que nós somos. Esses são os grandes mistérios, né, quando a nossa física termina, vida física termina, e para onde nós vamos? A igreja diz que nós vamos para o céu ou para o inferno? Quer dizer, os materialistas dizem que nós não vamos a lugar nenhum, porque quando morre acabou tudo, não vem mais nada. 80 e poucos anos de vida e tudo vai embora, conhecimento, toda a nossa experiência. É muito difícil acreditar nisso, né? Então, as nossas frequências são como imagens. Quando nós captamos a imagem da televisão ou no rádio, né, que vamos procurando a frequência certa para sintonizar, é mais ou menos assim que é a nossa vida. Nós estamos em comprimentos de ondas diferentes, nós vamos sintonizar, procurar sempre a frequência melhor para evoluir, né? Então, em termos de evolução, é exatamente dentro das nossas consciências. Nós não podemos fazer muito com o que está acontecendo no mundo atualmente. Você não pode enfrentar a lei, você não pode peitar a polícia, você não pode se rebelar, porque você vai sofrer consequências. Mas dentro das nossas mentes ainda podemos ter esse controle. E é sobre isso que nós começamos a falar para poder chegar lá na Irmandade da Serpente, porque eles sempre estão tentando esse controle. Pois é, interessante, né? Vamos continuar. Essa é apenas a introdução. No nível mais alto e na frequência mais alta está a consciência original de onde tudo isso veio. Quer dizer, a soma total de tudo o que foi aprendido e experimentado desde que a criação se tornou consciente. Esse é o nível que você pode chamar nível da divindade, que eu chamo de a fonte, né? Os Anunnakis diziam era o criador de todas as coisas. Eles tinham o Deus Supremo, era o criador de todas as coisas. Eles não eram deuses. Os MTs. Então, observando e absorvendo as experiências de todos os aspectos de si mesmo nas frequências mais baixas, a fonte é a supermente da qual tudo surgiu. É? Mente, alma, espírito são termos intercambiáveis para descrever esse amálgama, né, de campos de energia que animam o corpo físico que nunca morrem. Eles existem no que a ciência chama de nível subatômico. Isso é super importante. E é por isso que não podemos vê-los. As energias normalmente vibram muito rápido para nossos sentidos físicos, embora algumas pessoas sensíveis possam detectá-las, né? Algumas pessoas muito sensíveis conseguem ver esses campos de energia, né?
Eles podem ver auras, tem pessoas que veem aura. Minha esposa via aura numa tranquilidade assim, e não tinha nada a ver com religião. É dom, as pessoas conseguem enxergar isso, têm sensibilidade para isso. E para outros tipos de percepção energética. Então elas estão observando essa consciência ao redor do corpo, o corpo astral, o corpo mental, o corpo, tem vários nomes, para cada filosofia religiosa vai batizar de um nome aos vários corpos energéticos. Então eles podem ser uma gloriosa tapeçaria de cores, né? Nosso casaco de muitas cores, que muda de acordo com o nosso humor, porque à medida que as vibrações se modificam, essas cores mudam também, à medida que nosso estado de espírito se altera, também mudam as sutilezas do nosso corpo vibracional. Isso é mais do que sabido quem transita nessa área. Esses campos de energias e aspectos de nossa mente reencarnam em incontáveis corpos físicos nesse planeta e em outros lugares. Então nós somos todos extraterrestres, que já estamos aqui nesse planeta como parte e apenas parte da nossa evolução. Cada um de nós teve vidas passadas ao longo do que chamamos de história. Já estivemos aqui muitas vezes, em muitas situações e vidas diferentes. E isso torna o preconceito, o racismo e o nacionalismo uma coisa totalmente estúpida. Porque todos nós fomos alguma coisa no passado, de raças diferentes, cores diferentes, etc. Isso tudo é ridículo. Portanto, racismo é ridículo. Nacionalismo também, tudo mais. Nós somos terráqueos, ETs, experimentando uma vida aqui nessa dimensão, nesse planeta meio doido. Lindo, mas doido. E por meio da lei do karma, o causa e efeito, nós estamos criando o nosso próprio futuro. E com cada pensamento e ato, porque a verdade é que o que fazemos os outros experimentarem, nós também iremos eventualmente experimentar para equilibrar a nossa evolução. Eu sempre falo daquela cena que eu gosto muito do filme Gladiador. Antes de entrar em batalha, ele fala: "What you do in this life echoes in eternity." O que nós fazemos nessa vida vai ecoar na eternidade. E assim nós vamos caminhando para começar a falar dos ETs no Antigo Egito. Eu fiz essa introdução para que a gente possa continuar, como disse, embasado, porque tudo isso está ligado ao que nós vamos conversar daqui a pouco. Os arcontes, os ETs, os ultraterrestres, os intraterrestres, os extradimensionais, isso tudo está interligado. Né? Ver o que existe de sinistro nessa história toda. Vamos ver essa agenda, porque não existe uma única agenda, são várias agendas caminhando paralelas, estão juntas aí, são várias agendas, todas com objetivos de controle. E por que essas agendas existem e por que não existe uma interferência para evitar isso? Essas são as questões que nós vamos tentar entender, né? Esses enigmas, que pode ser que nós não tenhamos respostas, mas nós vamos correr atrás delas, ó. Lá, Egito, a Irmandade da Serpente. Por milhares de anos, as pirâmides e a Esfinge foram consideradas sentinelas do deserto. Isso é uma super conhecida, as pirâmides do Egito e a Esfinge. Elas não são as únicas, as pirâmides estão espalhadas pelo planeta inteiro e esfinges também. Bem, as fotografias são restringidas e são controladas na área. Eles estão sempre tentando impedir, estão escondendo sempre alguma coisa de nós. Há alguns anos atrás, precisamente foi em 2011, em maio de 2011, um programa da BBC de Londres mostrou que existiam pelo menos 17 pirâmides, entre outras ruínas localizadas por satélite, além de milhares de túmulos, né, supostos túmulos, e outras ruínas todas enterradas na areia do deserto na região do Egito. Esses satélites eles estão orbitando o nosso planeta a 700 km de altitude e eles podem fotografar objetos menores que um metro com alta definição, inclusive usando câmeras de infravermelhas. Esse trabalho foi feito pela Universidade do Alabama, numa pesquisa realizada pela doutora Sarah Parkak, mostrando que existem várias ruínas ainda enterradas. O Egito não pesquisa, não vai pesquisar e não autoriza. A não ser por baixo dos panos, evidente, ou por baixo da areia. Essas estruturas não foram, nem serão escavadas. Elas são protegidas pelo governo egípcio, que não quer que nada contraria a história oficial. Lembre-se, o Egito é islâmico. Assim como o cristianismo também não autoriza, não reconhece nada que venha alterar a história oficial criada por eles,
E a mesma coisa acontece com os egípcios, né? Com o governo egípcio. Eles não têm a menor intenção de fazer. E acontece também muito roubo nessas ruínas, e tem fotografia de satélites mostrando de noite, no dia seguinte, quando eles fotografam, as escavações, buracos feitos nessas áreas para que os ladrões de objetos vendam isso no mercado paralelo, no mercado negro. Então você vê que tudo é feito para impedir o conhecimento que poderia mudar a história oficial. E toda a história está oculta, né? Nós sabemos disso, e possivelmente, se fossem feitas investigações nessa região, não só no Egito, como na Síria ou no Iraque, como estava acontecendo no passado, nós íamos ver que a história seria totalmente mudada. E com relação ao Egito, nós veríamos que a história do Egito é muito mais fantástica do que o que nos é apresentado. Muito, mas muito mais, infinitamente mais fantástica. Alguns objetos encontrados que vieram à pública, conhecido, todo mundo conhece, mostrando que existia uma tecnologia na região muito avançada, com as famosas pilhas de Bagdá. Eu vi de perto no Museu de Istambul. Existem vários tipos de pilhas de Bagdá, que não é só em Bagdá, que foram encontradas no Egito. E eles já faziam, todo mundo sabe isso, pesquisadores sabem que os egípcios já faziam galvanoplastia, eles faziam cromagem de objetos. Então, para isso, precisa de eletricidade. No sistema de galvanização, precisava de eletricidade, baterias. Ou as famosas lâmpadas que existem lá no tempo de Dendera, são exatamente lâmpadas com tomada ao fio, com isolantes em cima do isolador, todas as duas em cima de isolantes, de isolador elétrico. Isso foi, inclusive, na Suíça, acho que numa exposição do Eric Van Denen, que ele mostra uma reconstrução dessas possíveis lâmpadas. Então vamos ver que havia muito mais, existe muito mais para ser descoberto. Outro aspecto importante com relação às pirâmides é que as pirâmides teriam sido usadas como usinas de energia, usando de uma tecnologia que foi perdida, né? O Tesla tentou demonstrar isso publicamente, mostrou publicamente que existia essa energia, que ela estava disponível na natureza. Ele foi calado e apagado por essa ousadia. Já foram feitos vários estudos sobre esse fenômeno, e um dos cientistas que mais estudou isto foi o Dr. Claude Swampson, graduado pela Universidade de Princeton. Ele é PhD pelo MIT em Física. É um bom currículo, é um acadêmico, ele não é um ufólogo. Ele estudou intensamente o fenômeno dessa energia invisível, fazendo testes, experiências nos últimos 20 anos, e ele chegou à conclusão que existe sim uma energia invisível, claro, invisível, conhecida como linhas leis. Isso também já é conhecido por quem transita nessa área de pesquisa de energias, de linhas de energias na Terra. Os chineses sabem disso, linhas de energia, eles fazem, tem um geomante que pode calcular a posição que você deve construir sua casa, seu templo, aonde pode, aonde não pode. Essas linhas de energias eram conhecidas dos antigos, mas levaram o nome de Lei, que era um pesquisador que trabalhou nessa área, né, da Inglaterra, onde mais pesquisou isso, onde existem vários menires e monumentos como o Stonehenge, etc. A França também, na região de Karnak, tem quilômetros de menires, né, como se fossem agulhas plantadas na Terra. Em todo o planeta, em todo o planeta nós temos essas linhas de energias. Elas cruzam o planeta criando campos energéticos que eram bem conhecidos. E no cruzamento dessas linhas de energia, sempre eram enterrados os reis, se construíam cidades, templos eram erguidos. Nós temos, como eu falei, na França, em toda a Europa, nós temos obeliscos egípcios, obelisco em tudo quanto é canto do mundo também, até na Índia. Pirâmides, eu fiz uma live lá no canal da revista Enigma, que tem o mesmo nome do meu canal, do André Lepierre, sobre o Paralelo 33, e como essa faixa que passa em volta do Paralelo 33, em torno do nosso planeta, é onde estão localizadas todas as grandes cidades da nossa antiga história, como Cairo, como o Monte Hermon, onde desceram os anjos caídos, lá em Israel, né, Nagasaki, nos Estados Unidos está Roswell, Área 51, tudo isso está nessa faixa do Paralelo 33. Já existe uma energia muito forte que é abrangida por esse paralelo. Eu vou falar sobre ele aqui, eu falei lá na live, mas lá tem um problema que parece que tem que pagar para participar. Aqui não vai pagar nada, eu vou falar sobre o Paralelo 33 mais tarde, exatamente o que eu falei lá, e todos vão poder entender. É impressionante o que acontece nesse Paralelo 33.
E nós sabemos também que determinados tipos de rochas, como granito ou cristal, são usados para canalizar ou projetar energia. Isso não é novidade. O computador que eu estou falando com vocês aqui, o meu celular, trabalha com cristal, energia vibrando num cristal. São vários tipos de cristais que se usam, mas eles não vão entrar em detalhes e não vão te explicar nada sobre isso. Mas é um cristal vibrando. Então nós temos em 1870, hein? 1870, William Henry Black, ele pronunciou um discurso na Associação de Arqueologia da Inglaterra sobre essas linhas de energia. Isso levou a um outro pesquisador inglês chamado Alfred Watkins, é conhecidíssimo também, que escreveu uma verdadeira bíblia sobre o assunto, isso já em 1925, o livro The Old Strike Track, que fala sobre essas linhas energéticas na Inglaterra e na Europa. Ele era um cientista acadêmico. E aí nós temos o Nikola Tesla, que pesquisou e comprovou o uso dessa energia onipresente, está em volta de nós todos, ao redor de nós. Depois de suas pesquisas, sobre transmissão de energia livre, que depois que a pesquisa de transmissão de energia livre foi comprovada, os banqueiros tiraram apoio a ele. O JP Morgan, que é um dos donos do planeta, que financiava o projeto, abandonou, ele foi isolado, porque viram que isso não traria lucro nenhum para o sistema financeiro mundial, e passaram a apoiar o Thomas Edison, que praticamente pegou todo o conhecimento que podia do Tesla e adaptou para a sua teoria da corrente alternada. Isso tudo nós estamos vendo aí, é o controle pelo controle poder, que envolve banqueiros, que envolve os homens da guerra, os senhores da guerra, o sistema financeiro, junto com o sistema, hoje em dia nós temos o sistema financeiro, o mercado de armas, eu não posso falar algumas palavras aqui porque os algoritmos perseguem a gente, mas todos entendem o que eu estou falando. É que dominam toda a nossa sociedade e que estão aí ainda agindo para ter um controle total, como eu falei, várias agendas. Não é uma única só, não. Quando você fala globalista, parece que é tudo uma coisa só. Não é, não. Nós temos uma agenda chinesa, nós temos uma agenda russa, uma agenda americana, nós temos uma agenda do Soros. São vários, estão brigando e vão continuar a brigar até que eles venham assumir ou não o poder sobre o nosso planeta, né? Guerras intermináveis, para tudo para domínio, para não deixar que nós cresçamos espiritualmente, intelectualmente, para que possamos ter uma vida livre. Ficam sempre nesse controle, mandando um contra o outro. Guerra racial, tudo isso está envolvido nesse grande pesadelo que nós estamos vivendo agora. Tá bem, Egito Antigo. Aliens do Egito. Vou voltar para lá. É mais tranquilo. Vamos ver aqui, falar sobre a presença alienígena no Egito sempre é uma polêmica incrível, né? Mas quem está dentro da ufologia e gosta e ama, como eu, a história dos antigos astronautas, não tem problema nenhum. É muito claro, muito evidente. Nós vamos começar com o dilúvio. O dilúvio foi um fator divisor, né, que exterminou com várias civilizações. Hoje é comprovado que houve um dilúvio, uma catástrofe planetária. Se não foi um dilúvio, foi alguma coisa extremamente grande, que abalou não só o nosso planeta, mas possivelmente o nosso sistema solar. Não temos marcas em vários astros do nosso sistema mostrando que houve alguma coisa, entrou aqui no nosso sistema, abalou alguns planetas. Eu vou mostrar as fotos para vocês de algumas luas que mostram que houve uma trombada de alguma coisa, até o nosso planeta inclinadinho, o Oceano Pacífico parece que saiu um pedaço dele. Isso veio, aconteceu não só uma vez, aconteceu de uma maneira cíclica, né? Então, alguma catástrofe aconteceu há uns 10 mil anos atrás que provocou uma revolução total nas civilizações que existiam no nosso planeta. E a história da Atlântida, tudo isso é recorrente. Então, nós vamos ver que saber como eram as civilizações que existiam antes do dilúvio ou dessa catástrofe é muito difícil. Hoje só sobraram fragmentos disso, são as lendas, as histórias da Atlântida, mas os egípcios têm alguma coisa que pode mostrar, dar uma ideia de como era a nosso planeta antes do dilúvio. A civilização egípcia, ela surge do nada. Isso tem deixado os cientistas e estudiosos do assunto assim atônitos. Até hoje você não consegue explicar como é que do nada surge uma civilização como a egípcia. Do nada. De repente ela surge pronta.
planta, ela tem todo um desenvolvimento na astronomia, na matemática, na medicina, na arquitetura, nas artes. Uma coisa absurda, é do nada aquela chuva. Então daí vem essa história de que os egípcios são os sobreviventes dessa grande catástrofe. A mesma coisa aconteceu na Suméria. Mas a Suméria tem uma diferença, que você perceber como é a Suméria, como é a civilização egípcia, não tem nada a ver uma com a outra. É muito diferente. Nos costumes, nas roupas, né? Uma escrevia hieróglifos, né? A outra escrevia em caracteres cuneiformes. Elas existiram, coexistiram? Sim, coexistiram. Temos histórias e relatos nas tabuletas sumérias de viagens da Suméria para o Egito, o próprio Abraão, quando sai da Suméria, da cidade de Ur, na Caldeia, em direção ao Egito, que já era uma civilização estabelecida e forte, mas já não era aquela civilização que existiu antes do dilúvio, com a potência toda que tinha, com o conhecimento todo. Essa civilização que surgiu, surgiu em cima dos escombros do Egito antigo. Assim como na Suméria também, todas as instalações anuáxias foram destruídas, foram soterradas por toneladas de lama. Os sobreviventes disso aí começaram a se erguer em cima de resíduos, em cima de restos. Algumas cidades nunca foram tão lá enterradas ainda. As outras surgiram em cima dos locais em que existiam as outras. E assim foi que começou essa história da nossa civilização. Os egípcios chamavam o tempo antes do dilúvio de Zeptep, ou o início de tudo, aonde deuses governaram o planeta durante milhares de anos. Depois veio o governo dos semideuses, e depois aqueles que copiaram tudo isso, como no culto cargo, como foi a live que eu fiz com Magdalena. Pois bem, aí nós temos Manetho. Manetho foi um historiador egípcio, um alto sacerdote que estudou na famosa Biblioteca de Alexandria. Nós ainda vamos falar sobre ela e sobre Hipatia. É mais tarde, mais na frente. Ele estudou lá na Biblioteca de Alexandria e ele escreveu 30 volumes da história do Egito. Foi escrito em grego. O título era A Egyptia. Nome complicado. A Egyptiaca. que foi copiado no século 3 a.C. e possivelmente por Ptolomeu I, II ou III. Não se sabe bem qual foi dos Ptolomeus que reinaram no Egito, mais tarde. Os historiadores sabem exatamente qual deles, não sabem exatamente qual deles escreveu, mas isso não é importante, né? O fato é que o Manetho deixou uma lista de reis egípcios que governaram antes do dilúvio. Isso é que é o interessante. A sua lista de reis tem uma contagem alucinante, para todo mundo fica alucinado com as datações. Ele tem do período pré-dinástico, né? Da Egípcia, ele diz que tem um período de 33.894 anos antes de Cristo até 23.642, é o período pré-dinástico, lá antes do dilúvio. Essa lista foi mais tarde, para comprovar que a lista tinha fundamento, foi comprovada pela Pedra de Palermo. Estou botando a foto aí no final do vídeo para vocês. É uma estela de pedra que hoje se encontra no Museu de Palermo, e na Itália, e contém a lista dos reis pré-dinásticos. Nele também é corroborado essa listagem de Manetho pelos pais da igreja, são chamados pais da igreja, aquelas pessoas que trabalharam no fundamento da criação da religião cristã, depois de Cristo, depois lá no tempo do Constantino, depois de 325, mais ou menos. Eusébio de Cesareia, bispo da Palestina, é um deles, entre vários outros que citaram escritos de Manetho. Então nós vemos que a coisa tem fundamento. O trabalho de Manetho descreve como os reis divinos, vindo dos céus, viveram e reinaram por milhares de anos entre os egípcios, pelo menos mais de 30 mil anos. Depois que eles se foram, ficaram os semideuses que reinaram por mais 12 mil anos. E esses semideuses é que eram conhecidos como os seguidores de Horus, do deus Horus. Akhenaton era um deles. São os famosos híbridos, né, que estão aí até hoje. Ele era chamado de Shemsu-Hor. O termo coincide com a pesquisa feita pelo pesquisador Schweiler de Lubvit. A palavra Shemsu provavelmente deriva do acádio Shamash. Shamash, sumério. Nós temos isso nas histórias do Zagara Sitchin e as histórias contadas pela Vantage, minha grande amiga. E que significa serpente. Olha ela aí.
Olha aí as serpentes já aparecendo. E Hor deriva de Horus, cabeça de falcão, o deus do nascer e do pôr do sol. Já vamos já entrar na área dos reptilianos. Vai ter muita gente de cabelo em pé, menos eu, não tenho cabelo para ficar em pé. Já estou acostumado com essas histórias. Pois bem, de acordo com as tradições, Horus esteve presente durante toda a época de ouro, ele era conhecido como o Deus dos Reis, né? Ele era o principal dos deuses, né? Ele permaneceu na Terra depois que os reis deuses voltaram para as estrelas. Horus herdou o sagrado conhecimento sobre todo o funcionamento do platô de Gizé, ou Giza. Ele continuou a usar as pirâmides como geradores de energia, restabeleceu os templos, ele reconstruiu nas fundações os lugares sagrados, nas áreas em que antes existiam cidades sagradas, ele construiu por cima, né? Por milhares de anos, essas cidades existiram e foram soterradas. E ele, Horus, então tenta, começa a reconstruir em cima desses lugares sagrados, daqueles pontos de energia, que a energia, o ponto de energia continuaram, sempre envolto ali no paralelo 33, sempre nessa faixa, esses deuses divinos. Então ele manteve as mais importantes cidades egípcias, né, nesses mesmos lugares, manteve a mitologia, as histórias, a continuação da história. Ele fez um trabalho de recuperação total, né? Heliópolis, por exemplo, é uma das cidades mais importantes, que significa Cidade do Sol. Heliópolis é um dos maiores centros, ele foi um dos maiores centros religiosos e estudos do Antigo Egito. Bom, Heliópolis era também conhecida como centro turístico da Antiguidade. Ela foi visitada pelos mais distintos estudiosos da época, tais como Heródoto, o pai da história, Solon, Tales de Mileto, era um matemático famoso, Demócrito, Orfeus e Homero. Platão viveu lá em Heliópolis por 13 anos e de onde ele se presume ele tenha tido contato com as histórias da Atlântida. Tenha visto os papiros, os documentos que existiam contando as histórias da Atlântida. Daí ele escreveu depois sobre a Atlântida e onde ele teve também contato com o sacerdote Solon. Essa cidade foi apagada da história, né? Dela só restam hoje gigantescos obeliscos lá nessa região ainda. Sobreviveram. E existe uma boa chance que parte dela ainda esteja enterrada nas areias lá do deserto. Uau, muita coisa ainda nós temos que descobrir. Muita coisa poderíamos estar descobrindo. Como é que uma civilização como a egípcia, que ascende de uma maneira incrível, cai? Em cima dela surge a grega. Cai. Civilizações incríveis, fantásticas, um conhecimento maravilhoso. Depois veio a romana, depois nós tivemos a Idade Média. Tivemos 2.000 anos de trevas com a Inquisição. É sempre assim, nós vamos evoluindo, tem alguma coisa que vai e derruba. Se nós tivéssemos mantido o mesmo tipo de desenvolvimento desde o tempo dos egípcios, nós já estaríamos viajando pela galáxia. Então, no próximo vídeo, nós vamos continuar a bater esse papo, é uma contínua. Agora há uma continuidade. Eu vou continuar a bater papo sobre o Antigo Egito. É muito legal, tem muita coisa interessante. E vários livros. Eu vou colocar uma lista desses livros, todo mundo me cobre, mas não existem em português. São livros que só existem em inglês, infelizmente. Tá? Eu vou colocar assim. Então, mais uma vez, obrigado pelo apoio de vocês. É muito legal, é muito gratificante, dá um estímulo, claro, não tenha dúvida. A gente luta com o tempo, eu continuo trabalhando, eu não tô, eu tenho, eu tô aposentado, mas continuo trabalhando. Não vou parar nunca. A Magdalena tem me ajudado, toda a parte dos vídeos, ela que organiza a minha papelada, é muito papel lá atrás, tem pilhas e mais pilhas, aqui do lado tem outra pilha que eu estou preparando para o livro. Eu avisei numa live que eu fiz no Facebook que eu não faria mais lives em canais como convidado, muita gente me convida, eu me sinto muito honrado. Mas é impossível, não dá para atender dois senhores. Eu tenho que me concentrar no meu próprio canal e no livro que eu estou escrevendo, que eu tenho que publicar esse livro. Estou fazendo todo o possível para publicar o mais rápido possível, com todas essas histórias que eu tenho contado para vocês nos vídeos, de uma maneira muito mais expandida, né? Com imagens, com gráficos, desenhos, etc. Obrigado a todos vocês. A Magdalena vai estar de volta daqui a alguns dias, a Toronto.
e a não preparar uma live sobre esse assunto, Egito Antigo e os ETs. Obrigadão, um abraço a vocês e se cuidem, por favor. Até já.